trabalhador, hein, pessoal? É isso aí. O senhor pode vir aqui? Venha cá, me dá uma força. É isso aí, Certica. Show de bola. Olha aí, pessoal. Riachozinho aqui correndo água. Arruma uma pedrinha aqui pra me calçar o pé dessa moto, Certica. É que tá pesada, ela fica virando pra um lado. Ela fica virando mesmo, ela. Tá tudo bem, senhor? Tá, graças a Deus, eu tô mais melhor. Tá mais melhor do pé? Tô. Desinchou mais, né, seu Tico? Desinchou mais, graças a Deus. Graças a Deus. Arruma um pedacinho de pau mesmo, alguma coisa, se dá certo, viu? Nós corar aqui o pé da moto. Isso aí, pessoal. Parece que o pé desincha mais. O pé desincha mais. Aí quer dizer que tem que continuar na luta, que é pé desinchar, é? É que é muito pé desinchar. É pra continuar na outra coisa. Cadê aí? Como é que tá, seu Tica? Aí tá mais desinchado aí. Tá mesmo, olha. Tá. Que maravilha. O negócio é porque ele tá só doendo só de baixo aí. Tá doendo de baixo, né? É. É porque ainda vai cicatrizar, né, seu Tica? É, isso mesmo. Até sarar vai doer mesmo, viu? Vai doer, vai. Vai doer um pouquinho. É. Cadê a Rosiane? Tá por aí? Ela tá em casa, ela. Tá? Tá. Pronto, vamos chegar lá, né? É, vamos chegar tá um lá. Pouquinho pesado, hein? Quer deixar pra eu levar? Não, dá pra mandar eu levar, dá. Eu vou levar aqui a sacola, então. A sacola aí, vou levar isso aqui. Dá certo? Dá. Pronto. Aí, que é isso aí, seu Tica, essa sacola? Uma carninha aqui, né? É. A misturinha. É isso aí, pessoal. Carne aqui é mistura, né, seu Tica? É. Cearense chama de a carne é de mistura. Ah, verdade, é. Tem gente que chama de tempero, né? É. Tem gente que chama a carne de tempero e outro chama de mistura. É. Eu acho que tá mais para mistura do que para tempero, né? Tempero é alho e pimenta. Olha aí. O senhor tava tampando aí o buraco, era, seu Tica? A barreira, hein? É que tá muito feio demais. Tá. Olha, gente, ele tava cavando aqui, ó. Tampando aqui as barreiras. Rosiane! Ui! Ui! Boa tarde! Olha! Rosinha! Já correu, Rosinha! Vamos colocar essas coisas aqui, Rosinha, por favor. Macarrão. Tá certo, né? E aí, tudo bom, Alan? Gabi? Essa aqui é a minha sacola mesmo. Eu cheguei, o senhor tava tampando isso aqui, né, seu Tico? É, tá tampando. Eu também. Tá ajudando também, Rosiane? Eu tampei também esse pedaço aí, hein? Ela também botou um bocado aí também, ela. Muito bem, Rosiane. Isso mesmo. Eu, o carrinho tá tão torto, né, seu Tico? Ah, mas só que tem um outro. Tem um outro, é? Tem outro, mas só que Que maravilha. É, o senhor bate aí, parece que é meio fofo, né? É. Esse barro, ele não fica... Não fica bem firme, né, Rosiane? Ele é fofo. É fofo, hein? É. Está aí. Aí tem outro carrinho, né, seu Tico? Tem outro, tem. Ele ainda tá grudando na enxada desse jeito, é? Tá, ainda grudando na enxada ainda, ele. Tá mole. Tá mole ainda, ele. Olha. O jeito, homem. Tá vendo aí? 4 horas em ponto já. É. Uhum. É, pessoal, vim aqui trazendo ali umas compras, tá, seu Tica? Tá certo. Trouxe aí umas compras aí, umas coisas. Inclusive mistura, né? É. Que vocês chamam de quê? De... Tempero. Tempero. Um temperozinho pro feijão, né? É. É isso aí. Aí, pessoal, olha, eu quero agradecer aos nossos amigos aí. Muito obrigado a todos que acompanham a gente. Cadê as nossas crianças? O Biel? Aí foi pro colégio. Foi. Foi porque existiu de tarde. E o Guilherme também, é? Os dois estudam de tarde. Ah, os dois estão estudando de tarde. Essas duas aqui estudam bem cedo. Pois pronto. Pois tá aí a Rosinha e a Gabi que estudam bem cedo. É. E aí, seu Tico, eu vim trazendo essas coisas, tá certo? Tá certo. E trazendo também aí já boa notícia, que amanhã o seu Gil já vai começar aqui a área de vocês, tá bom? Tá certo, tá bom. A área lá da cozinha, certo. Pra começar o projeto aí do fogão. Certo, tá bom. É isso aí. Então, o material a gente já tá providenciando, viu? Certo. A loja ficou de entregar ainda hoje. Ia fazer de tudo pra vir ainda hoje. Se tá não certo. Der, uhum. Amanhã bem cedinho eles trazem, viu? Certo, tá bom. E aí o seu Gil já vai começar aí, vai fazer uma cozinha bem bonita aí pra vocês. Amanhã eu tô em
casa amanhã. Amanhã o senhor tá em casa, né? É, a semana todinha eu tô em casa. Ah, então pronto. E aí dá pro senhor ajudar ele também? Dá pra poder ajudar, dá. Dá uma força a ele? Dá. Dá, Alan, também? Dá. Dá uma força aí pra ele, viu? A gente fazer aí um serviço bem bacanazinho, viu? Ficar bonito. É. Gente, olha, eu vou começando aqui, quero agradecer aqui, pessoal, as pessoas que ajudaram a assistir aquele vídeo, viu, seu Tica? É certo. Pessoas que assistiram aquele vídeo que a gente mostrou lá o fogão, né? Uhum. Aonde a gente tava planejando fazer, mas ainda não tinha condições. Sim. Então, eu quero agradecer aqui uma amiga de Praia Grande, ela assistiu aquele vídeo, né? Mandar um abraço para ela. Mandou R$140, viu? É certo. Para ajudar. Obrigado a ela. Deus ajude ela e a família dela, tudo de lá. É isso mesmo. Tem aqui também uma doação anônima. Mandou R$500 também para ajudar. Obrigado. Viu? No fogão de vocês. Tá obrigado, é isso mesmo. Minha amiga Helena de Belfort também ajudando com R$10, viu? Para os alimentos, tá certo? Tá certo, muito obrigado. Ela ajudou com R$10 para os alimentos das crianças. É um amigo de Trindade, Goiás, também mandou R$200 para ajudar, viu? Muito obrigado. Muito obrigado, ele também, coração. Uma amiga de Goiânia, Goiás, mandou uma ajuda de R$300, obrigado, viu? Também para fazer aí o fogão de vocês. Maria de Minas Gerais, ela mandou R$50 para o fogão e mandou R$50 para comprar de lanche, né, e de fruta para as crianças. Tá certo? Que tá incluído naquelas compras ali, viu? Certo. R$50 dela. Ajude ela, a família dela, nós todos. Amém. R$50, Lindalva de Montadas, acho que é isso. Lindalva de Montadas, na Paraíba. Muito obrigado aí, obrigado. Minha amiga Lindalva. R$250, Lila Moraes, ela é lá do bairro Penha, no Rio de Janeiro. Mandando ajuda também aí pro fogão de vocês, viu? Amém, é isso aí. É, amém. Minha amiga Lila Moraes, muito obrigado pelo carinho. Inclusive, ela mandou uma ajuda pra gasolina também. E eu agradeço a você, tá, minha amiga? Pela força, viu? Deus abençoe. É, vamos continuando aqui com Eliette de Quixeré. Ela mandou R$100 também pro fogão, viu? Obrigado. Pra ajudar na obra de vocês. Temos aqui uma amiga, Ana Cunha, de Salvador, mandou R$30 também para ajudar. Muito obrigada, ela também. Viu? R$100, Elcinei Pereira, também para ajudar, viu? É, muito obrigada também, já ajudei ele e a família dela. Mais R$100 também foi uma amiga de Manaus, Amazônia, viu? Mais R$100 também para ajudar no fogão muito de vocês. Obrigada, já ajudei ela e a família dela. Nossa. Graças a Deus, né? Temos aqui também, olha, R$50, deixa eu ver aqui, é Iris da Cruz, viu? Muito obrigado. Minha amiga Iris da Cruz ajudando com R$50. Muito obrigado também. R$70, Maria da Pureza, né? Minha amiga Maria da Pureza mandando aí também uma ajuda, viu? Muito obrigado, ela. Graças a Deus. É R$150, Irmã em Cristo de Évora. É lá em Portugal que ela assiste nós. Tá lá em Portugal. Obrigado. Muito obrigado. Irmã em Cristo. É isso aí. R$100. Ana de Camaragibe, né? Dona Ana, desculpa aí da outra vez que eu agradeci a senhora. Eu falei o nome errado, viu? Muito obrigado. É, o nome é Camaragibe. Eu falei errado, tá certo? Mas dessa vez eu corrigi, tá bom, minha querida? Obrigado. Ajudando também com R$100. Muito obrigada, ela. Temos outra Ana aqui, né? Amiga Ana de São Paulo, ajudando com R$50, viu? Muito obrigada, de coração. E fechando aqui as doações de hoje, eu quero agradecer essa amiga que está assistindo nós lá em Houston, no Texas. Onde é que fica o Texas, seu Tica? Sabe não? Houston fica onde? Sabe também não? Sei não. É lá nos Estados Unidos, viu? É. Então obrigado a ela aí. Nos Estados Unidos. Ela tá assistindo nós lá, viu? É. É, em Houston. Muito obrigado aí, minha amiga Vládia. Ela ajudando vocês com R$301,48. É, muito obrigado a ela aí. É isso aí. Um abraço, minha amiga Vládia. Deus abençoe. E obrigado pela contribuição, viu? Então é isso. Gente, amanhã
né? Já vai dar início aqui essa obra. Eu não sei se vai ser possível fazer algumas filmagens amanhã, porque eu tô com alguns compromissos já marcados. É. Mas se não der para me vir amanhã, viu, seu Tico? Aí, certo, Deus quiser, no próximo... Quarta-feira, né? É. Amanhã é terça, né? É, amanhã é terça. Na próxima quarta-feira eu venho aqui mostrar o que o seu Gil tá fazendo, tá certo, bom? Tá bom. E aí eu não estando aqui, o senhor fica fiscalizando, né? O senhor é o fiscal da obra aí. Tá certo. Então é isso, gente. Muito obrigado aí. Vamos ver lá as compras que foi que veio. Bora. Quer ver lá? Vai lá. Vamos lá se tem alguma coisa que a Rosinha vai gostar para comer. Vamos lá, seu Tico. E o roçado tá indo lá? Rapaz, hoje eu não fui não. Hoje. Foi não, né? Não. Ainda tem que ir? Não deu tempo não. Deixa eu ligar aqui o flash. Não vai ficar escuro, né, Rosiane? Pronto. Abra aí, Rosiane, pra nós ver aí o que é que veio. Aí tem mistura, né? Tem frutas. Ajuda aí, seu Tico. Maçã. Ó, essa maçã, né? Foi a encomenda aí. Foi a encomenda da minha amiga Maria de Minas Gerais. Laranja. Ela pediu para comprar laranja, comprar maçã para as crianças. E a Rosinha já está pulando aqui de alegria. Cheiro verde também, né? Olha. Tempero. Biscoito, né, seu Tico aí? Arroz. Aham. Aí, mais biscoito. É, farinha de trigo com fazer buruaca. Rosinha, o que, que a Rosinha queria comer aí, Rosinha? É um frango inteiro, viu? É. É, mais um aí para completar a mistura, né? É. Pois pronto. Vê aí o que, é que ela quer, o Rosiane. Quer o que, Uia? Quer isso aí, Rosinha? Abra aí, Rosiane. Você vai comer maçã, Rosinha. Aí tem o que, seu Tico, nessa sacola? Abra aí, por farinha favor. Farinha e açúcar. Tem que lavar primeiro, Rosiane. Lava primeiro. Calma aí, Rosinha. Tem que lavar, viu? Farinha, açúcar e um cabeça de alho. Farinha, açúcar e um cabeça de alho. Muito bem. Já dá pra temperar o frango, dá? Dá. Dá pra temperar o frango. Aqui é o arroz e o café. O arroz e café, né, seu Tico? É. Como é que tava aí? Tava tendo arroz? Tava tendo só arroz. Só arroz, era? É. E feijão tem seu Tico, lá da baixa. Tem, eu não trouxe feijão não, porque o senhor podia dar para colher lá, né? Tem feijão, tem. Tem feijão. Beleza. Tem feijão. E aí, seu Tico, dá uma olhada aí. Eu trouxe algo aí. Essa carne tem algo especial. Quero ver se o senhor sabe que carne é essa aí. E da onde ela é. Que é carne de gado. Isso, é carne de gado, acertou. Mas de qual parte da vaca ela é? Ou do boi? Essa é a costela? Costelo não, é. Ou é o corpo? É não. Espia direito. Hã? Espia direito, homem. Aqui é o lubim dele, ó. Lubim? Não, você não olhou direito. Isso aí é uma iguaria. É uma carne que é muito procurada aí na cidade grande. É a rabada do boi. Rabada do boi? É. E aí, Rosiane? Sabe fazer? Sei. Rabada do boi. Isso aí fica gostoso, viu? Fica mesmo. Sabendo fazer ela com... Tivesse mandioca, né? Era uma macaxeira pra colocar dentro. Tem um ferro dentro. Seu Tico, aí tem aqui, ó. Tira essa carne aí, tira. Tem a... Essa carne aqui, a rabada do boi. E tem essa outra aqui. Essa daqui é... Essa aqui é carne de porco. Carne de porco, isso mesmo. Ela é paleta. Paleta suína, tá? Eu não sei se ele pode comer, né, Rosiane? Porque ele tá ainda com o pé... Eu acho que seu Tico não pode comer não, né, seu Tico? Pode, rapaz, estourei, bicho, pé dele. Rapaz, eu tô comendo, mano. Estourei. Tá comendo? Tô comendo. Tu comeu o quê, homem? Eu comi um pedaço de carne depois. Foi? Quando? Foi. Hoje? Aí, sim, mas que eu pensava que ela não enchou, não. Ei, não como enchou. É que tá embaixo, seu Tico? Ela estourou? Rapaz, ela tá doída embaixo, ela estourou. Estourou, foi assim, ó. Foi uma cirurgia. Fez a cirurgia? Foi. É porque tu bicho tá assim. Aonde é, homem? É aqui aí, e aqui, ó. Em dois lugares? É. Foi. Ela curou. Ah, e aí no... É, tá aqui, tô o buraco aí, E ali também, foi? Foi. Sai, saiu muita secreção, Rosiane? Saiu, saiu. Sem palmado. Sem palmado, foi? Foi. Ixi, seu Tica. Não tinha se estourado aí, tava bem ajeitado, inchado. Não, se ela não tinha se estourado ainda, eu tava com a xingada ainda. Tava, né? Tá. Ah, então quando ela estourou foi que aliviou, foi? Foi, que aliviou mais. Saiu sujeira, olha aí.
Rosinha, tá dando certo aí, ó. Tá dando certo. Cadê a maçã, Rosinha? Já tá só um pedaço, hein? A bichinha. É isso aí, pois graças a Deus, seu Tico. O senhor tá melhor, viu? Desinchou. Graças a Deus. Né? Eu tava pedindo a Deus, meu irmão, de ficar bom, meu irmão, de cuidar da minha luta. É. De cuidar da minha luta, eu. Eu não cuido da minha luta, aí eu fico doente dentro de casa. Não consegue estar parado, não, seu Tico. Não consegue, não. Vou registrar aqui esse momento. Aqui onde ainda não está construído nada, né, seu Tica? É. Porque depois vocês podem assistir o vídeo e ver como é o antes e depois, né? É isso mesmo. A transformação. É. Então, pessoal, vai ser uma área de fora a fora aqui, né? Da largura da casa, tá certo? Vai ser de fora a fora. E a gente vai fazer ali, onde está aquele frango preto lá, vai ficar o fogão da Rosiane. Tá certo? Vai ficar um negócio bem bonito aí. Fogãozinho, uma meia parede e... Depois vocês vão ver aí como é que vai ficar o projeto. Não vou falar tudo agora não, senão vai perder a graça, né? É. Acompanhe os próximos vídeos aí para vocês saberem o que é que vai ser feito. Não é isso, seu Tica? É isso aí. E por enquanto o fogo está sendo feito aqui, né? É, o fogo está sendo feito aí. Por enquanto eles estão cozinhando aqui fora, pessoal. Aí muito em breve vai ter um fogãozinho aqui lindo, construído de alvenaria para eles ficar mais tranquilo. E também os bichos não estão... Andando por aqui, né, seu Tico? É, o bicho não tá andando. Os bichos, olha aí, os patinhos estão deitados aí. Aí vai ter um peitorilzinho aqui para poder o bicho não entrar também. É. Pois pronto, é isso mesmo.